Olá, tudo bem com você? Estamos estudando neste trimestre o maravilhoso livro de Gênesis, a lição da Escola Sabatina deste trimestre, escrita por um especialista em Antigo Testamento, Dr. Jacques Ducan, trata do livro do Gênesis. Semana passada, nós estudamos sobre a criação, o primeiro capítulo, e nesta semana estamos estudando aquele que é tido por muitas pessoas como o capítulo mais triste da Bíblia. Porque ele marca uma transição do mundo perfeito que Deus criou e deu aos nossos primeiros pais, Adão e Eva, para um mundo de pecado que nós herdamos após a rebelião, o pecado, a transgressão, o rompimento de relações que Adão e Eva tiveram aí em relação a Deus. Por isso, o capítulo mais triste da Bíblia, porque ele narra justamente a queda, quando nossos primeiros pais deram ouvidos às propostas do enganador, de Satanás, que havia começado um conflito no céu e o transportou para a terra, envolvendo Adão e Eva então nessa rebelião. Eu quero indicar para você também os vídeos que a minha amiga, a doutora Maura Brandão, tem feito sobre a lição dos jovens, que neste trimestre está tratando do livro da carta de Tiago. A doutora Maura tem gravado toda semana vídeos aí com comentários da lição dos jovens. O canal dela é Confissões de Crente. E eu tenho colocado os vídeos dela no meu blog, outraleitura.com.br, toda semana, para você, então, se frequenta aí a classe dos jovens, aproveitar também esse conteúdo. São dois livros tremendos, Gênesis e Tiago. Eu até tenho sugerido que, quem sabe, você estude as duas lições, por que não, né? E aprenda aí sobre um livro do Antigo Testamento e um livro do Novo Testamento. A lição da semana começa, então, com de adultos, né? Começa então com Gênesis 3,15, que alguns até chamam de o proto-evangelho, a primeira profecia messiânica, primeira promessa de salvação após a queda, que diz assim: porei inimizade entre você e a mulher, entre a sua descendência e o descendente dela. Este lhe ferirá a cabeça e você lhe ferirá o calcanhar. Então Deus anuncia aqui que no futuro um descendente da mulher, um filho, né, da própria igreja, Jesus Cristo, ele viria, seria machucado, seria ferido por Satanás, a serpente, usando seus instrumentos do mal, Império Romano, líderes judaicos, mas ele, com sua vida e morte, pisaria a cabeça da serpente, destruiria suas pretensões e selaria sua destruição final. É uma promessa maravilhosa que com certeza deve ter trazido muito alento a Adão e Eva, que haviam sofrido, né? Sofrido já de início as consequências do pecado. Domingo fala sobre a serpente. Os textos são Gênesis 3, 1 e 2, 2 Coríntios 11, 3, Apocalipse 12, 7 a 9. Quem é a serpente e como esta enganou Eva? A serpente, como o Apocalipse mesmo deixa muito claro, né? A antiga serpente, o diabo, o dragão, que é Satanás, foi um instrumento mediúnico. Satanás usou a serpente como um médium para realizar o seu intento. Note que Eva, Adão, eram tão inteligentes, recém-criados, com a mente perfeita, né, que Satanás não encarregou nenhum anjo dele de fazer o que ele tinha que fazer. Ele, em pessoa, vai até Eva, que naquele momento estava distraída, estava longe de seu esposo. Aqui fica uma lição também para os casais: andem unidos, homem e a mulher unidos por Deus, são ali uma instituição chamada de casamento, e ali as bênçãos de Deus estão presentes, e ali quando os dois apoiam um ao outro, eles têm mais força. Eva naquele momento, como sabemos, né, pelo Espírito de profecia, ela estava distraída, tinha se afastado de Adão. Com certeza Deus deve tê-los advertido com respeito à queda de Lúcifer, à rebelião, o grande conflito, eles esperavam talvez que um anjo aparecesse ali tentando enganá-los. E se Lúcifer viesse na sua forma real, com certeza tanto Adão quanto Eva teriam fugido dali, não teriam dado margem para qualquer tipo de diálogo e tentação. Mas Eva não esperava que uma serpente, que como nós vimos aqui, né, no texto do Patriarcas e Profetas, era um animal como todos os demais, né, belíssimo, possuía asas, voava, devia ter uma coloração assim encantadora,
A serpente passa a ser um animal, não todas, algumas ainda conservam certa beleza, né, exótica, mas muitas delas têm uma aparência assustadora, feia, rastejam pelo chão. Isso foi consequência do pecado, como houve consequências em outros aspectos da criação também. Apareceram espinhos, apareceram venenos, predação e por aí vai. A morte, né? Finalmente a morte é um fruto do pecado tão triste. Bem, Lúcifer começa a sua conversa ali com Eva. Ele chama a atenção dela, um animal falando, que coisa mais estranha, e ela acaba dando margem para essa conversa. E ele introduz ali a dúvida, nós vamos ver depois na parte de segunda-feira, né, como foi essa conversa que Lúcifer, usando a serpente como médium, travou, manteve com Eva. Eu quero mostrar para você aqui a lição fala que no Antigo Oriente Próximo, serpentes personificavam o poder do mal. E eu quero mostrar para você aqui agora, que é parte de uma palestra minha sobre arqueologia bíblica, tem no meu canal, inclusive, é só você colocar no buscador ali, arqueologia bíblica, você vai encontrar essa palestra, que é justamente uma descoberta arqueológica relacionada com a queda, com esse capítulo 3 aqui do Gênesis. De modo semelhante, o relato da queda por engano da serpente é sugerido em outras culturas. Quer dizer, o registro, né, a história original, assim como acontece com a criação também, com o dilúvio, ela encontra eco em outras culturas porque é uma história real. E ela foi se espalhando pelas culturas e algumas delas trazem resquícios dessa história original. Como é o caso aqui de um selo mesopotâmico do terceiro milênio, que traz a imagem de um casal sentado em frente a uma árvore com uma serpente por trás deles. E aqui está então a figura, né, uma reprodução dessa figura no selo mesopotâmico. Ali está o casal, uma árvore no centro e a serpente por trás. Então você vê que essa história, né, ela permaneceu aí entre as culturas ancestrais. Resquícios dessa história são encontrados em outras culturas, apontando igualmente para um relato primordial. Muito bem, a lição ainda diz que Satanás é descrito como um ser literal e não apenas um símbolo. A serpente não se apresentou como inimiga de Deus, ao contrário, se referiu às palavras de Deus, às quais ela repetiu e parecia apoiar. Aí que está a sutileza e veremos daqui a pouquinho esse detalhe, né? Como o diabo ele não apresenta uma negativa direta, ele começa distorcendo a palavra de Deus. Ou seja, desde o início, podemos ver que Satanás gosta de citar Deus e, como se verá mais tarde, até cita as próprias escrituras. Lá em Mateus 4, a gente vê a tentação de Cristo no deserto e como Satanás tentou enganar Jesus citando a própria Bíblia. Mas Jesus venceu usando a Bíblia de forma correta. Satanás deturpa, ele usa uma hermenêutica falsa. Jesus usa a verdade tal qual é na Bíblia e assim derrota Satanás. Uma pergunta aqui no fim da lição que nos faz pensar é a seguinte: se Satanás foi capaz de enganar uma pessoa sem pecado no Éden e muito inteligente como Eva era recém-criada, quanto mais vulneráveis somos nós? Qual é a nossa melhor defesa contra os seus enganos? Aí podemos ver vários textos bíblicos que falam sobre, por exemplo, a armadura de Deus, revesti-vos de Cristo, conhecereis a verdade e ela vos libertará. Romanos 12, 2, por exemplo, Paulo diz que não devemos nos amoldar, deixar a mente ser formatada pelos padrões de pensamento deste mundo, mas renovar o nosso entendimento por meio da leitura da palavra de Deus, da oração, da comunhão com Deus. Se Eva é um ser recém-criado, dotado de suas faculdades perfeitas, mentais e espirituais, foi enganada por Satanás, quanto mais nós somos sujeitos a isso. Não podemos vacilar um minuto sequer nesse grande conflito. Precisamos ter nossa mente protegida pela palavra de Deus, lê-la todos os dias, ter comunhão constante com Jesus e pedir que o Espírito Santo nos conduza a toda a verdade, porque essa é uma das obras que ele faz em nossa vida. Sem a ajuda de Deus, nós somos levados por ventos de doutrina, somos enganados pelas filosofias humanas, que na verdade têm ali por trás muitas vezes a mente satânica, para desviar as pessoas do caminho da verdade. Cuidemos com isso. Segunda-feira, o fruto proibido, e aqui nós lemos então Gênesis 2, 16, 17, depois 3, 1 a 6, nós vemos como Satanás ele contradisse diretamente as palavras de Deus. Deus foi claro em dizer que se eles
desobedecessem, se eles pecassem, ou seja, rompessem relações com Ele, que é a fonte da vida, como resultado eles teriam a morte. Se comessem do fruto, não era só um fruto, o fruto era apenas um símbolo dessa fidelidade. Assim como alguns hoje falam, por exemplo, mas é só um dia da semana, o sábado, né? E a gente responde, não é só um dia da semana, isso está na palavra de Deus. Deus, Ele mandou que nós guardássemos o sétimo dia, portanto, nós cremos na sua palavra, nós somos fiéis à sua palavra. Sobre o dízimo também, por que eu devo devolver 10% das minhas rendas? Não é uma questão de só dinheiro ou de um percentual, é aquilo que está na palavra de Deus. Então, ou somos fiéis de fato ou nada somos. Então, aqui nessa questão da queda, não era só um fruto. Esse fruto representava a fidelidade de nossos primeiros pais. Mas, infelizmente, eles caíram nessa prova, nesse teste, né? Não foram fiéis. E acreditaram, Eva acreditou na conversa de Satanás quando disse assim, Eva, pode comer, você certamente não morrerá. E tem mais, se você comer, você será como Deus. Veja, a pretensão que Lúcifer teve no céu de ser maior, de ser se colocar no lugar de Deus, ele coloca agora na mente, ele planta na mente de Eva esse vírus que ele mesmo criou, fazendo com que ela desejasse ser mais do que ela deveria ser. Há um livro de uma autora que foi missionária por muitos anos, esposa de pastor, ele foi morto inclusive numa das ilhas em que eles trabalharam por canibais, em que ela diz assim, esse conflito não teria se originado se Eva tivesse respondido para a serpente, deixe-me ser apenas uma mulher. Deus os criou como homem e mulher. Bastaria que eles desejassem ser o que Deus havia projetado para eles. Se ela desejasse ser apenas uma mulher, o que era grande coisa, porque ela foi criada em imagem e semelhança de Deus, assim como o homem, já estaria bom demais. Deixe-me ser apenas uma criatura, um filho, e não querer ser o Deus Criador, o Pai Celestial. Lúcifer, ele engana Eva com essa distorção, essa negação direta da palavra de Deus. Ele começa confundindo, dizendo assim, é verdade que você não pode comer de nada do que está aqui no jardim? Não foi isso que Deus tinha dito. Deus disse que eles podiam comer de tudo que tinha ali, menos daquele fruto. Note que Satanás começa deturpando a palavra de Deus. Eu tenho uma palestra aqui no YouTube, no meu canal, eu quero te convidar a assistir em algum momento. Coloca no buscador do canal ali, Hermenêutica, A Serpente como Chave Hermenêutica. A Serpente como Chave Hermenêutica. Infelizmente, muitas pessoas em nosso tempo, têm reproduzido essa mesma atitude satânica de dizer que a Bíblia não é bem assim, está escrito assim, mas não é bem assim, nós temos que atualizar a Bíblia, nós temos que entender que não é dessa forma, temos que fazer uma releitura. Todo esse tipo de argumento que coloca a revelação de Deus, a historicidade da Bíblia, dos primeiros capítulos da Bíblia, que relativiza o seu conteúdo ou que tenta colocar uma visão humana sobre a Bíblia, é hermenêutica satânica. É usar Satanás como chave hermenêutica, praticamente, porque ele começou com essa história. Não é bem assim o que Deus disse. E depois começa a negar frontalmente o que Deus disse. Muitos começam questionando, colocando dúvidas, questionamentos aí sobre a palavra, e depois acabam, no fim das contas, negando completamente a revelação de Deus, dizendo que a Bíblia não é a palavra de Deus, ele é apenas o registro da experiência de homens que andaram com Deus. E aí nós perdemos nossa bússola moral, nossa base doutrinária, nossa base de princípios e valores. Porque se ele é apenas um construto cultural, qual é a relevância tão grande assim que ela teria, por que ela teria então a pretensão de orientar nossa vida, nos conduzir em todos os aspectos, moral, sexual, relacional, enfim, intelectual. Então, essa conversa aí de relativizar, de atualizar, de não ser bem assim, ela já é antiga. É uma hermenêutica diabólica, nós temos que tomar cuidado com isso. Para nós adventistas, a Bíblia está na nossa crença fundamental número 1. A Bíblia é a nossa suprema regra de fé e prática. Antigo e Novo Testamento são inspirados por Deus. Ela constitui a palavra de Deus. Ela não contém a palavra de Deus, ela é a palavra de Deus. Então as mentiras satânicas se dividem em duas, né? A mentira satânica se divide em duas submentiras, digamos assim. Vocês não morrerão, e aí começa a mentira da imortalidade incondicional do ser humano, e serão como Deus. E nós vemos essa mentira hoje ecoando, né, ao longo da história.
A ideia de imortalidade já vem lá do Egito, depois os gregos, eles ecoam isso pela história. A Igreja Romana importa essas ideias pagãs e traz a crença de que os mortos estariam, né, em algum local intercedendo pelos vivos. O espiritualismo e espiritismo antigos e moderno trazem crenças como a reencarnação, de que dentro de nós haveria uma alma imortal e independente do corpo, coisas que a Bíblia não ensina, definitivamente não ensina. A Bíblia é clara em dizer que nós somos uma alma vivente. Quando morremos, o pó, o corpo volta para o pó, o fôlego, que é a respiração, isso que nos dá vida, é o ruar, né, no hebraico, o pneuma no grego, volta para Deus, e você não existe até a volta de Jesus, quando ele devolve esse fôlego e recria um corpo imortal, agora sim, para você. E você volta a ser quem você foi, porém agora com um corpo glorioso, não mais sujeito ao pecado. É o que a Bíblia ensina. A Bíblia diz que, em Hebreus, que aos homens está ordenado morrer em uma só vez, vindo após isso o juízo. Então não tem reencarnação. Não existe vida e vidas anteriores e morte e reencarnação. Isso não é bíblico. Isso são ideias satânicas que vêm lá do Éden. Vocês serão imortais. E serão como Deus, como se o ser humano pudesse ser o senhor de suas decisões, pudesse ser o dono de seu destino, pudesse dispensar Deus da sua história. Serão como Deus. Finalzinho da lição de segunda-feira diz assim: essas duas tentações, a de ser imortal e a de ser como Deus, estão na raiz da ideia de imortalidade das antigas religiões egípcia e grega. O desejo de imortalidade que acreditavam ser um atributo divino obrigava essas pessoas a buscar a condição divina a fim de adquirir a imortalidade. Sorrateiramente, essa forma de pensar se infiltrou nas culturas judaico-cristãs e deu origem à crença na imortalidade da alma, que ainda subsiste em muitas igrejas. Terça-feira, escondendo-se de Deus, nós vemos aqui então a triste reação, né, de Adão e Eva. Quando são confrontados por Deus com seu pecado, antes disso mesmo, eles se escondem. E mais, eles tentam fabricar, manufaturar vestes com folhas de árvores. Eles perderam aquela cobertura de luz maravilhosa, da pureza que eles tinham diante de Deus, e agora tentam cobrir não só sua nudez física, mas também sua nudez espiritual, moral. Só que isso nos remete à justificação pelas obras, tentar cobrir sua nudez, sua finitude, seus pecados com obras humanas, maquiando uma situação que é muito mais grave e precisa de uma intervenção divina. Deus, nós não vemos isso aqui, mas mais adiante nós vamos ver que ele os cobre com a pele de um cordeiro. Isso já apontando para Jesus como o cordeiro que tira os nossos pecados e nos cobre com a sua justiça. Interessante que quando Deus ele vai ao Éden, e Deus não deixou de ir ao Éden, note que mesmo Adão e Eva tendo caído, Deus está lá. Ele vai ao encontro de seus filhos para oferecer o perdão. Ele pergunta: onde vocês estão? Ora, será que o Deus onisciente não sabia? Sabia. Essa pergunta é muito mais do que apenas uma localização geográfica. Essa pergunta visava despertar neles a consciência. Onde vocês estão? O que vocês fizeram ou deixaram de fazer? E aí começa um festival de transferência de culpa, né? Você vê que Adão, ele coloca a culpa em Eva, e automaticamente colocando a culpa em Deus. A mulher que tu criaste para mim é que fez isso, né? E Eva tenta colocar a culpa na serpente. A serpente que foi criada por ti, só faltou ela dizer isso também, né? É que me levou ao pecado. Então, de lá para cá, o ser humano sempre tem essa tendência de transferir a culpa, de justificar seus pecados. Pecados não se justificam. Pecados a gente tem que confessar a Deus, pedindo o seu perdão. Essa é a única forma de a gente encontrar realmente a salvação. Adão culpou a mulher, dizendo que ela lhe deu o fruto. Eva culpou a serpente, dizendo que ela a enganou. Porém, os dois foram culpados, porque ninguém é obrigado a pecar. Trata-se de uma escolha. E eles, mais ainda, porque viviam num mundo sem pecado, eles escolheram, infelizmente, incorrer nesse pecado. Eva, porque deu ouvidos à serpente, e Adão, porque deu ouvidos à voz, né, à atitude, ao oferecimento da mulher, e talvez tenha duvidado de que Deus poderia resolver a situação, e se uniu a ela no pecado. Quarta-feira, o destino da serpente, e quinta-feira, o destino da humanidade, do ser humano. O destino da serpente, nós conhecemos, ela foi recebeu uma maldição, assim como a terra, e, né,
muitas das coisas que nós vemos no mundo hoje são resultado dessa consequência do pecado, chamada então de maldição na Bíblia. E o finalzinho da lição de quarta-feira diz assim: observe os paralelos entre Gênesis 3:15 e Apocalipse 12:17. O dragão, a serpente, enfurecido, inimizade. A descendência ou a semente, a mulher no Éden, a mulher no Apocalipse 12:17. A batalha, o grande conflito que se moveu para o Éden com a queda, continuará até o fim dos tempos. No entanto, a promessa da derrota de Satanás já foi feita no Éden. Sua cabeça seria esmagada, tema mais explicitamente revelado no Apocalipse, que descreve a derrota final de Satanás, Apocalipse 20, verso 10. Ou seja, desde o início, a humanidade recebeu a esperança de que haveria uma saída para a terrível confusão advinda do conhecimento do mal. Esperança de que todos nós podemos compartilhar. Deus quis poupá-los do conhecimento do mal, do conhecimento experimental do mal, mas infelizmente esses filhos, como muitos filhos hoje também acabam fazendo, optaram por conhecer, e o conhecimento não foi bom. Veio carregado de tragédias, de dor, de sofrimento. Mas graças a Deus, Deus não os abandonou. Satanás tinha um plano, ele achava que de qualquer forma ele venceria. Se Deus tivesse passado a mão na cabeça dos pecadores, Adão e Eva, e perdoado de qualquer forma, ele poderia dizer: Deus é injusto, porque ele não me perdoou também, porque ele não permitiu que eu voltasse para o céu, porque ele não passou a mão na minha cabeça. Por outro lado, se Deus fulminasse Adão e Eva por causa do pecado e os matasse ali naquele momento, já que o salário do pecado é a morte, Satanás o acusaria de tirano, como ele tentou fazer. Está vendo como Deus é injusto, tirano, e não tolera qualquer tipo de desobediência? O que Satanás não esperava é que Deus viesse em pessoa resolver o problema. Sim, o salário do pecado é a morte eterna, mas quem sofreu essa pena foi Jesus Cristo na cruz do Calvário. Satanás ambicionava o poder de Deus, mas nunca ambicionou o seu amor, o seu desprendimento, a sua atitude de trocar de lugar com o ser humano caído. Ele nos dá a sua coroa de ouro e em troca recebe a coroa de espinhos. Esse é o nosso Deus. E quinta-feira, o destino humano. Deus tinha outros planos para o homem e a mulher. Eles receberam uma esperança que não foi oferecida à serpente, porque Satanás já havia, entendemos assim, pecado contra o Espírito Santo. Não havia mais retorno para ele. Nós sabemos que muitos anjos se arrependeram e voltaram para o lado de Deus. E foram aceitos, foram perdoados. Só que Lúcifer e seus anjos, um terço dos anjos que foram expulsos do céu com ele, não voltaram atrás e pecaram contra o Espírito Santo, para eles não há mais esperança. Adão e Eva aceitaram a promessa do Messias e creram nela, foram perdoados. O pecado do homem aconteceu porque ele ouviu a mulher em lugar de Deus, por isso foi amaldiçoado o solo de onde o homem havia sido tirado. Como resultado, ele teria que trabalhar arduamente, e então voltaria à terra, algo que nunca deveria acontecer e que nunca fez parte dos planos originais de Deus. Eva também teve suas consequências, né, em si mesma, né, o parto com dor, né, a submissão depois ao homem. Ambos foram criados iguais, ontologicamente iguais, em essência iguais, mas note que, embora Eva tenha cometido o pecado primeiramente, o homem é que acaba sendo o alvo dessa maldição da terra. Por sua causa, a terra é amaldiçoada, porque, embora eles sejam iguais, as funções são diferentes. O homem era o representante deste planeta, e ele perdeu essa prerrogativa. Satanás, ele usurpa isso, se torna então o príncipe deste mundo, coisa que Adão deveria ser. Então, nós aguardamos ansiosamente o dia em que Satanás perderá esse domínio, e, de novo, a terra será devolvida à humanidade, e então Jesus será o nosso rei para sempre. Em breve, nós teremos o privilégio de ver o encontro dos dois Adões, Jesus, o segundo Adão, e Adão, aquele que morreu, aguarda a ressurreição do pó da terra, para então encontrar seu Salvador. Será um momento maravilhoso em que veremos Adão colocando aos pés de Cristo sua coroa, e reconhecendo que ele só tem direito à vida eterna, porque Jesus morreu por ele e por nós também. Adão terá de volta, e nós também com ele, o Éden restaurado. E aí, tudo será paz novamente. O pecado será apenas uma mancha na recordação de um universo que nunca mais viverá sob a tirania do pecado e de um enganador.
permaneçamos firmes até esse dia. Vamos orar? Amado Deus, bondoso Pai, muito obrigado, Senhor, porque em Ti temos a esperança da vida eterna. Porque mesmo lendo e conhecendo essa história tão triste da queda de nossos primeiros pais, nós vemos ali, já em Gênesis 3,15, um evangelho prefigurado. A semente da mulher, Jesus Cristo, prometido, veio a este mundo, morreu pelos pecadores e nos oferece acesso à vida eterna. Que em breve Jesus possa realmente voltar, Ele voltará, e nós possamos ver, contemplar a cena do encontro dos dois Adões e nunca mais nos separarmos de Ti e dos remidos. Abençoa, Senhor, todos aqueles que estão assistindo, vão assistir esta gravação, este vídeo, que nós possamos permanecer firmes até o fim. Eu peço essas bênçãos e as agradeço em nome do Senhor Jesus. Amém. Um grande abraço para você, que Deus abençoe grandemente a sua vida e também a sua família.